As algemas aqui vai gastar tudo. Vai ser uma droga. Vamos lá, vamos matar só nós mesmo, solo. Solo de um. Solo de um. Ai, caralho. Porra é essa, velho? Agora fica longe desse filho da puta, parece que é pior, né? Consegui desviar, maravilha! Lindo, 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 lindo.
Mais uma. Aí. Ah, vacilão. Deu um golpe ali que eu não esperava. A gente vai escapar de novo. O negócio é aquelas magias lazarentas que manda, velho. Que é o mais difícil de desviar. Vai querer mandar já já isso aqui. Vamos ver. Tomara que ele esqueça. Pelo amor de Deus. Olha lá. Aqui que eu consegui ter o life todo. Life todo. Vai lá. Filha da puta, cara. Não dá tempo de fazer nada. Bem que o meu life aguentou o baque aqui, né? Vamos lá, de novo. Sai daí. Consegui, maravilha, velho. Lindo, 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 lindo. Vamos lá. Aê, maravilha, caralho. Boa, garoto. Boa, boa. Usa o negócio. Nossa, é muito chato esse pulo dele, velho. Nunca dá pra desviar disso aqui. Nunca. Falei nunca consegui, agora. Falei nunca e consegui. Nunca diga nunca. Vou tomar agora. Agora vamos com 50% só. Lindo. Deixar eu te bater agora, né, fiote? É, complica pra nós. Consegui, ó. Maravilha. Pingentinho aqui, galera. Ajuda demais, velho. Nossa. Ele não vai deixar eu bater nele, cara. Pra dar uma puta, velho. Vai, usa o bagulho. Dois. Maravilha, mais um. Vamos lá. Usa. Aí, ó. Lindo, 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 lindo. Muito lindo. Estus. Maravilha. Boa, garoto. Vai morrer agora. Uhul. É isso aí, garoto. Está morto. O boss mais difícil do jogo está morto, meus queridos. E finalmente vamos salvar a nossa querida Olacile. Olha ela aqui, ó. Calma, querida. Fala alguma coisa pra nós. Não, não fica tímida, não. Fala. Calma. Vamos manter a calma. E a Olacile estava presa aqui com esse filho da mãe. Calma, vamos conversar. Ela só vai ficar gritando mesmo, é sério? E o estranho é que a gente matou ele. E continua essa névoa aqui em volta, ó. Né? A névoa aqui continua. Vamos acender a fogueira aqui. Depois a gente conversa com ela, vamos ver. Deixa eu ver. Ver se ela desapareceu. No caso, esse aqui, ele foi libertado aqui, né? Esse aqui era o túmulo dele. Era o furtivo, esqueci o nome dele, Pygmy. Furtivo Pygmy, acho que era alguma coisa assim. É o pequenino que fala. Vamos sentar na fogueira aqui. Sentar na fogueira não, que vai queimar, né? Vamos descansar e ver se ela tem um diálogo. Porque eu lembro ela tem um diálogo. O que ela fala pra nós. Eu tenho esperado por você.
Thou hast rescued Princess Dusk, nem nos livrasse daquele terrível humano primitivo, even halting the spread of the abyss. I salute the grandeur of thine enterprise. Please allow me to express my gratitude. I thank thee, as do we all. Cogumelo de Elizabeth. Só isso. I will remember thee, but I will. This is the best way. For thou art come from a time far ahead. For it shall be my purpose to remember all thou hast. Not long ago, I had another visitor, a human like thyself, from a faraway time. Only he was dreadfully odious, and I'm afraid that he is still amongst us. He wore a hat and a long black coat. Um chapéu e um casaco negro. Ah. Was thine eye glancing, thou need? I am. Ah, a gente descobriu aqui que esse humano detestável é aquele cara de chapéu, né? Praticamente eu tenho aqui o chapéu dele aqui, que é o... aquele que a gente achou. Praticamente eu já matei ele. Esse carinha aqui, ó. Então ele é a pessoa detestável que aqui a Cogumelo aqui falou pra gente. Então fizemos muito bem ter matado aquele filho da mãe, né? Galera, então é isso aí. Vamos sim embora com essa DLC. É o final da nossa DLC aqui. E é isso aí, meus queridos. A gente se vê nos próximos vídeos aí. Forte abraço e até a próxima, então.